O Emiliano é criador, fazer bem não é um erro, e ainda fez um favor. É que enfeitarem o bezerro, fizestes da melhor maneira. Eu te digo, meu amigo, tens que abrir a torneira e para lavar é contigo. Neste pátio asseado, enfeitou-se com primor o bezerro enfeitado. Tem logo outro valor. Eu te canto neste momento para que não tenha engano, e dar o agradecimento ao nosso amigo Emiliano, que o Espírito Santo dê-lhe toda a graça, porque fizeste bom agrado. Deste o pátio à tua casa, vais enfeitar o museu do senhor José Machado, quem não queria nem emprestar. Podes crer que é verdade, é não gostar da festa. A Santíssima Trindade, o criar é obra de brilhos, para aquele que fazer bem quer,
fizestes com apoio dos teus filhos e da tua santa mulher. Se a bezerra for criada da tua parte, deste um tanto, tua casa seja abençoada pelo Divino Espírito Santo, quiseste colaborar e essa noção aqui fica. E com todos a ajudar a festa fica mais rica. Eu só quero é que entendas, é esta realidade. E que também nunca te arrependas de quem pratica caridade. Tu és um bom criador, tanto encanto, por quem faz é sinal que tem amor ao Divino Espírito Santo. O teu pai foi te ensinando, é seres homem como é dado, é agora vai preparando a família que tens ao lado. Canto à Senhora da Consolação numa cantiga tranquila que ela esteja em cada coração. Deste povo da vila, oh,
A igreja tá rica pela, a igreja é feita pra todo. Mas nem todos são pra ela. Consolai os vossos crentes, que vos têm devoção. Sobretudo os doentes. Senhora da Consolação, trazei-me para chegar. O que me causa aflição? Mas cheguei a tempo de saudar a Senhora da Consolação. Igreja que tu dás civismo, por seres uma casa sagrada, e quem de ti recebe o batismo, fica com a alma lavada. Quatro chanéus numa cruz, um sino e um campanário, e lá dentro está Jesus. Corpo e sangue no sacrário, e cheio de consolação, estamos-te a implorar. Tu tens o mundo na mão, não o deixes desmoronar. Canto a Deus Pai adorado, a Virgem Mãe ao seu manto, e é Cristo que foi gerado por obra e graça do Espírito Santo. Aquele que na igreja reza seja paz ao fim do ser, é sinal que não despreza. A Santa Graça de Deus.
duas coisas diferentes. Esta casa é de pedra, a igreja são os crentes. Há quem venha aqui rezar, uma oração a Deus, outros vêm aqui buscar perdão para os pecados seus. Aqui se faz oração, onde não pode haver enganos, e que a Senhora da Consolação consola os seus paroquianos. Nossa Senhora da Consolação consola cada alma que peca e não deixe de dar a mão ao povo da Viveira Seca. Esta ermida por destino comigo vai se dobrar e na celebração maximino com a Lúcia vão coroar. Império é casa de brilho, intensidade e de encanto, onde se reza pai e filho, e ao divino Espírito Santo, aonde tem o céu e a coroa, que faz festas do dia a dia, deixa a terra e abençoa. O povo desta freguesia
É a minha vez agora. Não digo nada de novo. Nesta casa é que mora. O amparo do meu povo. Canto a esta casa bonita. Que grande valor encerra. Porque nela onde habita o rei do céu e da terra. Casa de brilho e de encanto, cantai sentimento profundo. Aonde mora o Espírito Santo? Que vem a paz por todo o mundo. Casa mora a bandeira e a coroa. Que trazem a caridade e também a terceira pessoa. Da Santíssima Trindade. Império casa de brilho. Não me canso da verdade. É casa de pai e filho. E da Santíssima Trindade. Esta arquitetura tem graça. O David Camora segundo é segundo. E tem graça que ultrapassa as arquiteturas todas do mundo. Aqui não há propaganda. O divino nos faz o bem. Dá pernas a quem não anda. E saúde que não tem. Arquitetura tão rica, moldada na devoção. E um povo que não
não abdica de viver a tradição. Quando é no dia do mundo, o divino estende o manto para cobrir o povo todo com a graça do Espírito Santo. Casa bela e serena, onde se faz festas e bodas, és a casa mais pequena. Mas no fim a melhor de todas. Oh, pombinha, desce a terra com teu sentimento profundo. Traz a paz e tira a guerra. Que existe neste mundo os botos à porta estão. Vestes-te de novo no teu todo. Para depois dar-lhes pão. Ao que vier ao teu mundo. Agora olhamos e vemos os criadores que vieram e com alegria agradecemos o bom ato que eles fizeram. O divino nos dá a reserva. Vocês foram as miragens. Com a graça dele não vai faltar erva. Nas vossas lindas pastagens, agradeço neste pezinho, nenhum elogio é demais. Obrigado pelo carinho.
com que tratarão os animais. Agradeço nas quadras minhas aos criadores que aqui estão. Dois são filhos das fontinhas e dois são de São Sebastião. Para os criadores com destino não somos todos iguais, mas quem cria para o divino ou cria nunca é demais. Ajudarão com encanto estas riquíssimas almas e quem cria pois Espírito Santo merece uma grande salva de palmas. Arrastos, mas traz-nos algum conforto. É melhor que ir aos pastos e encontrar o gado morto. Canto a uma senhora das mais belas que é Cátia, mulher exemplar, para dizer benditas sejam aquelas mãos que enfeitaram o altar. É verdade, eu acredito, a casa ficou tão abençoada. O altar ficou bonito. E a menina é engraçada. Obrigada. Feito com amor infindo, vocês vão testemunhar. Entrem e vejam que lindo, que está aquele altar. Quiseste ajudar,
pastas com devoção. O divino há de enfeitar o altar que tens no coração. Cátia, te vou cantar porque o teu valor que tens é um bonito altar. Meus sinceros parabéns. Fizeste aquele lindo altar. És uma senhora destemida. E o divino há de ajudar para o resto da tua vida. Oh, Cátia, eu acredito que o altar não está somente. Uns dizem que está bonito, e os outros dizem está mais ou menos. Vá que se minho homem, que se irmana, a Lúcia com alegria. Tens a casa cheia esta semana. Para a próxima fica vazia. Vocês os dois aí de pé, já correm poucas travessas. Cai no divino, tem fé. É que pagas tuas promessas. Dizem que é seca a ribeira, não corre água no chão. Mas esta família inteira transborda de devoção. Ser imperador é ter virtude, é ter a família unida. Que o divino vos dê saúde. Pro resto da vossa vida. Também vos canto em geral.
para que tenha o mundo da virtude. Nesta cantiga pro casal, muitos anos de vida e saúde. É muita saúde. Ao casal Maximino e Lúcia, esta gente não é sucia. Para o Maximino e para a Lúcia, meus sinceros parabéns. O centro cansa e a rua, quem lhe toca se mobiliza, mas por favor tu continua. A ajudar aquele que mais precisa. Aquele que promessa fez é o mesmo que assistir uma boda e ele dei a saúde a você. Este que eu tenho na mão, talvez o símbolo mais importante de toda esta devoção. Junto ao meu coração e pedir-lhe para abençoar as pessoas que aqui estão. Com o cetro na minha mão, é esta realidade que ele seja proteção.
para trás o perdão. Com teu sentimento profundo, e abençoa teu coração. Nas pessoas que existem no mundo, se não fosse pelo divino que nos ame, nos dá carinho, eu juro-te, má que se minho, e espagar o pezinho. Canto a três a mulher engraçada, a irmã da Lúcia, mulher perfeita, estou feliz porque está sentada, mesmo à minha direita. A gente que encolhi nos bem cabe. Se desejar saúde, me convém. Porque ninguém sabe o dia de amanhã. Foi a primavera, já não estás na mocidade, mas oh meu Deus, quem me dera também chegar à sua idade. Senhora Teresa, eu lhe canto para que tenha mais virtude. Espírito Santo, que lhe dê muita saúde. Com vontade que não se chega nem grande, por quem chega a cidade tem um privilégio muito grande.
carinha. Graças por estás viva ainda. Tive mãe, mas já não